dia, como vocês estão? Hoje é quarta-feira e eu decidi iniciar um vlog. Eu quero gravar dois dias pra vocês, porque eu vou fazer preenchimento labial hoje. Eu já fiz preenchimento labial uma vez, né? Em falar nisso, a minha boca está sangrando. Tá muito seca. Eu preciso passar uma hidratação aqui absurdamente agora. Eu já fiz preenchimento labial, enfim, como eu tô dizendo pra vocês. Uma vez, vocês viram, né? Eu filmei pra vocês todo o processo. E dessa vez eu vou aplicar de novo. Eu não quis esperar um ano, mas eu esperei 7 meses. Eu não quis esperar um ano porque eu sabia que ia sair quase todo esse preenchimento labial que tá. E aí eu sei que eu queria a boca, gente, na verdade, do tamanho que ficou no terceiro dia ali, quando eu fiz, que ainda tava um pouco mais inchada do que tá aqui. Importante, gente, eu queria muito dizer pra vocês que eu não quero com esse vídeo de forma nenhuma ficar influenciando ninguém a fazer um procedimento. Mas eu sei que muita gente gosta e esse também é um procedimento que é reversível, né, o que é super legal. E porque eu também não queria que, sei lá, alguém visse a minha boca e falasse, nossa, que boca linda, natural que ela tem. Eu queria que vocês vissem todo o processo pra eu mostrar que muitas coisas às vezes são procedimentos, são coisas que a gente faz. O que eu quis fazer a primeira vez pela questão da hidratação, porque a minha boca é muito seca, vocês viram, né? E também queria fazer claro pra ela ficar um pouco maior. Só que aí eu amei o resultado. É claro que eu não quero ficar com uma boca gigante, de, enfim, muito grande. Então eu estou agora aplicando aí de 6 em 6 meses, 7 meses. Que daí ela fica um pouco mais volumosa do que só 1 ml. Vai ser como se tivesse 1,5 ml, mais ou menos, na minha boca. É isso, hoje a gente vai pra São Paulo. Hoje eu tenho que ir pra Campinas primeiro. Tem algumas pendências pra resolver em Campinas. Aí eu vou pra São Paulo fazer o procedimento. Além disso, eu vou fazer brow lamination aqui na sobrancelha, que eu vou mostrar tudo pra vocês. E é isso, bom dia! Estou pronta. Eu e Lu estamos indo no cartório resolver algumas coisas. Eu fiz um penteado aqui, eu tentei, gente, eu tento o máximo que eu posso com gel deixar o meu cabelo paradinho aqui assim. Mas é difícil porque eu tenho muito, então meu cabelo tem muita quantia. Pro gel conseguir parar é quase impossível. Aí eu coloquei uma piranha aqui atrás. E a câmera tá sem bateria, mas eu tô levando o carregador aqui na bolsa. Então eu até peguei uma bolsa maior do que a que eu tô usando esses dias, pra poder levar o carregador. E aí, assim, qualquer ponto que eu achar uma tomada, eu vou colocar. A gente vai pra Campinas também e depois a gente vai pra São Paulo. Então a parada 1 agora é no cartório, depois a gente vai pra Campinas. Eu vou tentar ver se eu consigo comer aquela sobremesa da Copenhagen, porque tá muito famosa. Toda vez que eu vou, eu não consigo comer. E aí depois nós vamos pra São Paulo. Em São Paulo, eu faço preenchimento, faço os processos todos, aí a gente volta aqui pra casa. Precisa dar uma geral nessa casa. Eu coloquei essa capinha aqui hoje. Eu tô mesclando um pouco entre as duas, mas quase sempre eu acabo usando essa, porque eu uso muito preto, né? Então, tô usando essa. Estamos agora aqui em Campinas. Já resolvi parte do que tinha que ter resolvido. Aí a gente foi tomar um café, quer dizer, almoçar. Agora a gente tá indo em outro lugar resolver outra pendência. E depois vamos pra São Paulo, né, amor? Pra não. Muito legal aquela livraria, né? Eu cheguei na clínica, vou fazer o vestimento. Tô muito, muito, muito animada. Eu já fiz uma vez, vocês sabem, então pelo menos eu já sei que não dói. Isso eu já tô tranquila em relação a isso. Aí eu vou mostrar pra vocês como que é todo o processo do procedimento, o que que a gente faz, agulha, enfim. Eu sei que vocês vão gostar dessa parte, então bora lá. A gente faz asepsia, tá? Com clorexidina 2%, pra garantir os cuidados, ok? Agora a gente vai fazer anestesia. Anestesia são pontinhos anestésicos, só que não se preocupem que não é agulha de dentista, ó. É uma agulhinha fininha. Tranquilo? Não sinto nada. Tranquilo. Gente, nota 10 pra Shirley, tá? Cliente mais tranquilinha. Tô de boa, gente. Bom, gente, agora aqui a gente vai aplicar 1 ml de ácido hialurônico na boca. Vamos começar. Tranquilo? Uhum.
forma, tá? Porque a gente quer o seu lábio grande, né? Então a gente tem que apertar sempre colocando o dedinho na boca, assim, fazendo essa angulação e apertar. Nunca massagear, sempre com pressão digital. Você comer, ela não pode atrapalhar você falar. Tá. Se isso acontecer, volta para a clínica, a gente tira com a enzima hialuronidase, tá? E daí vai ficar perfeito. Ok. Tá lindo. Vou ter que falar aqui com vocês agora. É claro que a minha boca tá bem inchada, tá? Não é esse o resultado. Ainda vão mais uns 4 dias até o resultado oficial mesmo. Eu sei que eu sempre acabo ficando triste, porque ali no segundo dia, pra mim, ela tá perfeita. Ela tá o resultado que eu mais gosto. Mas não adianta, gente. Assim teria que ser 1,5 ml, até mais, pra ela ficar daquele jeito. Mas eu apliquei 1 ml só. E aí agora a gente vai comer a sobremesa na Copenhague, que eu tava desejando essa sobremesa. Aí a gente vai comer. Deixei o dia reservado pra limpar a casa, fazer uma faxina. Eu sei que até vocês gostam de assistir, mas eu tava necessitada de limpar rápido, então por isso que eu não filmei tanto pra vocês. E também porque hoje vai ser um dia bem mais movimentado. Hoje eu vou fazer a manutenção da minha fibra de vidro, vou pra Campinas e tudo mais. Mas eu queria então mostrar pra vocês que eu vou tomar meu banho. Usei esfoliante hoje, o bumbum esfrega. E eu queria dar uma dica do bumbum, que não só necessariamente eu uso ele no bumbum, eu uso ele no corpo inteiro. Ele é feito propriamente pra usar no bumbum antes de aplicar o bumbum cream, né? Mas dá pra usar ele no corpo inteiro, então ele tem duas vantagens. Ele tem essa consistência aqui, essa cor, ele parece como se fosse uma areinha assim, sabe? Tipo um açúcar, na verdade mais como um açúcar mesmo, porque ele vai dissolvendo conforme você vai espalhando no corpo. Ele é muito, muito bom de aplicar, eu sinto que ele deixa já a pele bem mais macia depois que você usa ele no banho, sabe? Esfoliar eu acho que é um passo muito importante pra pele do corpo, porque a gente vai passando muitos hidratantes, a gente vai passando muita coisa, e às vezes a gente esquece, né, de remover isso. Mas claro que tem que ser removido com muita delicadeza. Eu uso o bumbum, então, mais ou menos umas 3 vezes por semana, tá? Principalmente quando eu vou fazer spa day também, aí que eu uso ele mais ainda. E é isso, ele é super fácil de aplicar. Você vai aplicar ele no bumbum, você espalha. Eu gosto de aplicar no corpo inteiro. Espalho no corpo todo, então, deixo ali e fico fazendo uma massagem delicada. E depois eu enxago. Ele é o esfrega bumbum e ele foi especialmente desenvolvido para limpar e esfoliar a pele sem agredir, deixando macia e hidratada, além de auxiliar na prevenção de estrias e celulite. Ele é muito bom, gente. Além disso, eu também gosto bastante da embalagem, eu acho ela super fofinha. E é ótimo pra quem quer ter um esfoliante de banho de qualidade, um esfoliante também que não seja... Eu não gosto daqueles esfoliantes que eu sinto que tá machucando, sabe? Que a pele fica vermelha depois. Ele é meio esfoliante e hidratante ao mesmo tempo. Então você aplica, você vai sentindo as partículas se dissolverem, mas depois que você enxágua, a pele tá super macia e muito, muito delicada. Eu vou deixar aqui pra vocês o link e o cupom, tá? Que é Shirley. E aí vocês conseguem aproveitar o desconto no esfrega bumbum. Aí vocês também conseguem pegar outros produtos. Mas é isso, eu acho que ele tanto é perfeito pra ser utilizado antes do bumbum cream, como também é perfeito pra utilizar sozinho no banho, se você quer ainda mais praticidade, e pra espadei para utilizar no corpo inteiro. São 5 horas agora. Eu acabei de sair da manutenção da minha fibra de vidro
E eu não mostrei muito o processo pra vocês, porque eu não consegui levar a câmera. Eu não cheguei atrasada, na verdade, mas eu cheguei e ela ainda tava fazendo a unha da outra menina e ia demorar bastante. E aí eu perguntei pra ela se tinha tempo de eu ir tomar um Starbucks rápido, né, pegar um Starbucks. Só que atrasou muito na fila do Starbucks, eu já tava pedindo, já tinha pedido e eles não andavam a fila de jeito nenhum. Então eu vim correndo pra cá, e aí eu nem lembrei de pegar a câmera, mas eu filmei um pouquinho aí, uns takes com o celular pra vocês. Eu amei a unha dessa vez, eu fiz um cinza, assim, bem lindo. Eu já vou mostrar pra vocês como ficou, mas vou passar um hidratante aqui na boca. Eu até precisava falar um pouco com vocês sobre a boca, inclusive, né? Gente, eu tô muito em dúvida se eu aplico mais meio ml ou não. É porque, assim, né? Eu amei a boca do jeito que ela está agora. Só que eu sei que vai desinchar um pouco ainda. Porque sempre desincha, ela não vai ficar do jeito que tá aqui. Eu tô agora no terceiro dia. Eu sei que ela vai ficar bem mais desinchada, eu acho que isso ainda. E eu tô triste com isso, porque eu realmente gosto da boca do jeito que tá agora, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Ela tá assim agora, e pra mim esse é o perfeito. Eu acho que ela fica bem proporcional, muito maior que isso eu não ia gostar, e menor também eu não queria, mas eu sei que ela vai desinchar ainda mais, e eu sei que ela não vai ficar desse tamanho. Mas o problema é que, eu não sei se vocês sabem, mas ácido hialurônico, ninguém trabalha com meio ml. Ácido hialurônico, você sempre tem que usar uma seringa, que é sempre 1 ml. Então, ou eu teria que aplicar mais 1 ml aqui, que daí de jeito nenhum, porque a minha boca vai ficar enorme, ou meio, que ela falou que acha que, inclusive, é o ideal pra minha boca. Ela falou que 1 ml e meio seria, assim, perfeito. Claro que eles vão cobrar por ml, né? Então eu teria que pagar 1 ml pra aplicar meio. Aí ela deu a sugestão de aplicar ácido hialurônico aqui, o outro meio ml. Ela falou que fica bom, assim, pro rosto. É, mas eu não queria. Então eu tô bem em dúvida. Eu vou ver no retorno como que a minha boca vai estar. Se eu achar que realmente eu falar assim, ai, não, vamos aplicar meio ml, aí tudo bem. Só que, querendo ou não, gente, essa é uma coisa que você entra pra aplicar de 6 em 6 meses e gastar uma grana mesmo, tá? Porque eu apliquei faz 7 meses e eu já apliquei mais um de novo, e talvez eu aplique meio agora. Mas eu acho que o segredo é uma dica que eu dou pra quem quer aplicar, tá? É, por mim, se você gosta da boca do resultado ali do segundo dia e depois você fica chateada, o ideal é já aplicar 1 ml e meio ou 2 de primeira, e depois você vai aplicando mais um, porque aí você não tem que ficar reaplicando 2. Porque senão você... Apesar que não tem como, eu acho, aplicar 2 ml de primeira, eles não aceitam. Mas deixa eu mostrar a unha pra vocês. Agora eu vou numa papelaria comprar uma pastinha. E depois disso vou pra casa, porque eu estou bem cansada, mas eu ainda tenho que editar esse vídeo aqui, que vai sair hoje pra vocês, então tá bem, bem assim, na hora. Olha, mostrando como a unha ficou, eu amei essa unha, eu achei que ela ficou linda, esse cinza assim. Eu ia fazer preto, mas aí eu falei pra ela mudar de última hora. Tem alguém me ligando? Peraí.